Olá pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Eu sou Josias do canal Loucos das Plantas. Pessoal, tá cansado de utilizar aí inseticida que não tá dando certo aí nas suas plantinhas? Tá utilizando aquele inseticida orgânico aí que você viu nas redes sociais, porém para você não tá funcionando? Pois é pessoal, o que acontece é o seguinte: alguns inseticidas, quando você começa a utilizar sempre ele, os fungos adquirem resistência, então você precisa alterar o inseticida orgânico que você está utilizando. Eu hoje vou mostrar para vocês um inseticida, pessoal, poderoso, tá? Esse funciona de verdade, já testei, funciona, e o melhor, tá? Ele não espanta as abelhas. Para quem não sabe, pessoal, as abelhas aí têm importante função aí na polinização do tomateiro, do maracujá, dos abacateiros, né? Então você tem essas frutíferas em casa aí, você não pode espantar as abelhas, tá certo? E é super fácil, pessoal, é com o que você tem aí na sua casa mesmo, tá? Então já sabe, se inscreve no canal, curte, compartilha, faz esse vídeo chegar ao máximo de pessoas possíveis. E é de graça, pessoal, se inscreve no canal aí. Bora pro vídeo então, pessoal. Pessoal, então tá aqui, o que vocês vão precisar é de casca de cebola, tá certo? A casca da cebola aí é um importante fungicida, um importante inseticida orgânico aí para as nossas plantinhas, tá? A gente vai diluir ele em água. Então você vai pegar aí as cascas de cebola, 1 litro de água, e a gente vai deixar fervendo aí por 1 minuto as cascas de cebola na água. Tá aí, pessoal, após ferver por 1 minuto, vocês desligam, né? Agora a gente vai coar essa mistura. Coou, pessoal, agora vocês vão deixar esfriando, tá certo? Olha lá. Agora a gente vai esperar esfriar. Pessoal, como essa mistura é muito forte, é o seguinte: vai ter que diluir água. Se vocês forem utilizar na planta aí que está infestada, vocês vão utilizar metade e metade. Ou seja, se vocês forem utilizar no borrifador aí 200 ml, então vai ser 100 ml da água da cebola mais 100 ml de água, que vai dar os 200 ml. Como o meu aqui é no preventivo, tá? Então eu vou colocar 100 ml da água da cebola e vou completar com 300 de água, tá? Olha lá, assim, pessoal, porque o meu eu vou usar na prevenção, tá? No caso aí, se vocês forem utilizar na planta que está infestada, aí vocês colocam metade e metade, metade água da cebola e metade água. Agora, pessoal, a gente vai colocar no borrifador. Aí, pessoal, colocamos no borrifador. Agora a gente vai aplicar nas nossas plantinhas. Pessoal, esse inseticida, como qualquer outro inseticida, você tem que aplicar nas plantas somente quando baixar o sol, ou seja, no finzinho da tarde ou bem no comecinho da manhã, antes do sol nascer, tá? Isso é muito importante, senão pode queimar aí as suas folhas. Você vai aplicar, pessoal, na frente das folhas, tá? Agora sim, principalmente atrás das folhas, tá? Porque os fungos gostam de ficar atrás das folhas, ó. Eles gostam de ficar aqui, ó, embaixo das folhas, tá? Então, aplicar em cima e principalmente embaixo das folhas, tá? Agora, o seguinte, se a planta de vocês já tiver infestada, vocês vão aplicar dia sim, dia não. No caso a minha aqui, como ela não está infestada, eu vou aplicar ela uma vez por semana, tá certo? Então essa foi a nossa dica de hoje, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Já sabe, se inscreve no canal, curte, compartilha. Um abraço aí e até o próximo vídeo.